pessoal, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e hoje trouxe para vocês as minhas três máscaras preferidas no momento. Na verdade, são as máscaras que eu mais estou usando. Eu contei por cima e eu tenho umas 25 máscaras de hidratação, então eu não uso só essas três, eu uso praticamente todas, vou intercalando. Mas essas três eu estou usando muito, principalmente agora, né, no pós-parto, que eu tenho um bebezinho para cuidar e não tenho tanto tempo assim para me dedicar ao cabelo como antigamente. Se você é novo por aqui e ama esse mundo de beleza e cosméticos, já se inscreve no canal e vem comigo. Vou começar pela mais nova, a Vegan Repair da Anitta. Essa máscara aqui, eu estou usando muito ela, porque eu recebi ela no início de julho. Porque a Cadivel é uma marca que vocês me perguntam muito, né, o feedback, se é bom, se compensa comprar. Então eu fiquei 20 dias usando só essa linha Vegan Repair. Shampoo, condicionador, máscara, eu usei tudo. Tem resenha dela aqui no canal. E eu gostei tanto que eu continuo usando, né? O cheiro dela é incrível, o efeito que ela dá no cabelo é maravilhoso. É uma máscara que tem um sensorial muito gostoso, você tem prazer em usar ela, sabe? Você sente o cabelo ali na hora sendo tratado. Então eu gostei muito. A proposta dela é muito legal também, né? 97% dos ingredientes dela é de origem natural. A famosa beleza consciente, beleza limpa, né? Outra máscara que eu estou usando demais é a Enforcer da L'Oréal. A máscara mais cara que eu tenho, ela tem um efeito anti-quebra. Eu tenho o shampoo e a máscara. Essa parte aqui do meu cabelo, ela já foi loira e também tem progressiva. Loira e progressiva, vocês sabem que é muita química pro cabelo aguentar. Então as minhas pontinhas eu sempre tenho que estar parando, né? Porque elas vão quebrando ali um pouquinho por causa dessas químicas anteriores que eu tinha. E agora isso se agravou, porque o meu bebezinho, ele puxa o meu cabelo assim, né? Ele ainda é muito pequenininho, ele não tem a consciência de puxar por querer, mas às vezes a mão dele engarrancha e aí já era. Pra tirar é muito difícil, porque ele fecha a mão assim. Então meu cabelo, ele tá quebrando muito. Essa linha é anti-quebra. Ela é maravilhosa. É uma reconstrução, porém, o efeito que ela dá no cabelo é de hidratação, sabe? O cabelo fica bem levinho, bem soltinho. É uma das linhas que eu mais gosto da L'Oréal Professionnel. Acho que vale muito a pena comprar. Também tenho resenha aqui no canal, falo sobre esse efeito anti-quebra dela. Quando esse efeito vai funcionar pra você, é óbvio que a anti-quebra não vai funcionar pra um menino puxando, fechando a mão e puxando o cabelo. O cabelo vai, né, acabar arrebentando ali alguns fios. Mas tudo que a gente pode fazer pra melhorar, pra ajudar, a gente tem que fazer, né? Pra vocês terem ideia, eu comprei ela, eu estava grávida. Ela já está aqui, ó. Ela já está passando da metade. Como eu disse pra vocês, eu tenho muita máscara. E se uma máscara minha foi usada tantas vezes em tão pouco tempo, significa que ela é boa. Antes de falar a terceira máscara, eu queria comentar com vocês que não é que eu só use essas, tá? Antigamente eu lavava meu cabelo 3 vezes por semana. Agora, porque o bebê me demanda mais tempo, eu estou lavando meu cabelo somente 2 vezes na semana. Tenho o hábito de toda vez usar máscara, tá? Eu não gosto de usar só shampoo e condicionador. Eu sempre uso uma máscara. E eu notei que toda semana eu estava usando uma dessas 3 máscaras. É claro que eu intercalo com as outras, né? Essas 25 máscaras que eu tenho. Tem máscara que vocês nunca viram, que eu nunca comentei com vocês, porque eu recebi da marca, achei que não valia a pena divulgar, sabe? Não é tão boa assim, tão relevante, que merece um vídeo só sobre ela. Então a terceira máscara é a CBA Amazônia da Haskell. Foi a primeira máscara da Haskell que eu testei na minha vida. Vou te falar, a Haskell vale muito. Isso porque ela não é cara, tá? É uma linha acessível. Essa linha CBA Amazônica, ela tem uma proposta muito diferente, né? Ela é a base de canabinoide, ela trata realmente... O shampoo dela tem a proposta de tratar o couro cabeludo. Olha só o tanto que eu já usei ela também, já tá pra baixo da metade, então é uma máscara que vale a pena demais comprar. A fórmula dela é muito grande, é extensa, é riquíssima, tem resenha aqui no canal também. E por que que eu não tô usando tanto assim, igual eu usava antigamente, máscaras baratinhas, né, e receitinhas caseiras? É mais por causa do tempo. Como eu estou lavando menos o meu cabelo, consequentemente eu estou tratando menos o meu cabelo. E eu preciso, além de bons ativos, né, como nós conseguimos nas receitas caseiras, bons ativos, preciso de uma boa tecnologia também, porque eu faço química no meu cabelo. A única máscara da escala que eu tô tendo é essa aqui, a Divino Potão. E olha só o tanto que eu já usei, ela tá quase lá no fim.
E assim que ela acabar, eu vou comprar outras pra testar, outras novas, né? Que eles lançaram aí, eu tô louca pra testar. E você, já conhecia uma dessas máscaras? Já tem aí na sua casa? Tem vontade de testar? Me conta aqui nos comentários que eu quero saber. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até a próxima!